Quando chega essa época, nós pegamos o transporte de canoa para vir até aqui trabalhar nessa ilha. Uns 3, 4 meses, que é o tempo que a água sobe e alaga lá para a gente vem utilizar essa terra. Porque a terra de lá, onde a gente não queima, que a gente bota o couve, a gente tem que botar um adubo para poder a palha crescer e o couve desenvolver. E essa aqui não, do jeito que a gente planta, ela dá, que é muito forte, muito fértil para a gente plantar. Não precisa a gente botar adubo, nem precisa a gente queimar a terra. A questão da agricultura familiar. No período das altas estações da cheia, eles recorrem a esse pacote de terra preta para produzir exatamente a alimentação. A terra preta ela está em todos os locais possíveis da região amazônica onde houve grandes assentamentos. Nós temos locais que foram identificadas terras pretas com mais de 8 mil anos, com deposições praticamente com os mesmos tipos de materiais, ossos, ferramentas líticas, fragmentos de cerâmica, enfim. Essa cerâmica ela consegue reter um pouco de água, né, na terra preta. E talvez isso seja um dos elementos que contribuiu para que essa terra preta ela fique mais ou menos estável. Me parece que as populações que viveram na Amazônia pré-colombiana deixaram muito cuidado com o resíduo que era produzido da atividade do cotidiano. Então tudo isso era deixado em locais, e esses locais hoje nós presenciamos que é o chamado sítio arqueológico de Terra Preta de Índio. Né? E aí encontrando, claro, né, você tem todo um processo de identificação. O primeiro procedimento é olhar manualmente para ver se você identifica algum material. Aí tem os processos de higienização, de curadoria, de restauro. Eu diria que a nossa grande riqueza que está aqui no Museu Amazônico são os nossos acervos. Então, a partir dos nossos acervos é que muitas das vezes produzimos as nossas exposições. É muito importante isso para a gente. E muito melhor é preservar. Só tire o que é essencial. Não mais do que isso, porque aí vocês já vão estar prejudicando tanto a natureza e vocês mesmos. O que é bom a gente tem que guardar, né? E ir repassando. É assim que eu vou fazendo com meus meninos. Então, se eu tenho a minha história preservada, eu posso reproduzir outros saberes para a preservação do meio ambiente.